27 de setembro de 2021, estamos agora, gente, nesse exato momento, concluindo nossa reportagem da família que foi envenenada na cidade de Jaíba. Confira agora eles saindo do Hospital Municipal Jaíba, hoje, 27 de setembro de 2021. Muita emoção nesse momento. A Amanda tá aqui, a noiva, tá acabando de sair do hospital. A Regina. Muita emoção aqui, gente, no Hospital Jaíba. A família acaba de sair do Hospital Municipal Jaíba, hoje, 27 de setembro de 2021. Dona Neuza. A Larissa. Só nesse exato momento, a Larissa, que também foi uma das envenenadas aqui no município de Jaíba. A avó e a neta. Estamos aqui todos os familiares. Amanda recebendo aqui vários abraços. Os familiares todos presentes nessa saída. O caso que virou repercussão nacional do caso da Amanda e os noivos, o Dionis e os três membros familiares que foram envenenados. Dona Neuza abraçando todo mundo. A equipe aqui de enfermagem municipal de Jaíba. Gente, vamos falar agora com o diretor do hospital, Marcelo. Marcelo, como foi para você receber essas famílias envenenadas aqui no Hospital Municipal Jaíba? A gente, no dia da chegada da família, a gente ficou bem assustado com a situação deles, mas o hospital trabalhou da forma cabível e possível para fazer o melhor para eles, para que eles tivessem essa satisfação agora de estarem para casa com vida. E nós estamos muito felizes mesmo com tudo que foi feito e com a reação deles com relação a isso. Feliz demais, muito feliz. Obrigada a toda a equipe. Muito obrigada por tudo que vocês fizeram por mim, pela minha família, que Deus devolveu ele para Deus. Meu genro, minha nora, né? A minha netinha. Que Deus devolveu para nós, porque foi muito frio, foi uma dor tão triste. Eu achei que eu ia escapar. E nem ia estar aqui nesse momento, vendo minha família toda reunida, recebendo nós de braços abertos. E eu só tenho que agradecer a Deus, primeiramente a Deus, e segundo, tudo que vocês fizeram por mim, pela minha família. Que Deus continue abençoando cada um de vocês. Deus dá força a vocês, que nunca deixa faltar nada de bom na vida de vocês, tá bom? Que Deus continue abençoando vocês e muito obrigada, obrigada mesmo de coração. O agradecimento de Dona Neuza aqui no Hospital de Jaíba. Gente, estamos chegando aqui próximo da Amanda, ela que é a noiva, que vai casar nesse próximo final de semana. Amanda, como você está sentindo nesse momento, Amanda? Ela ainda não está conseguindo falar, gente, mas estamos aqui registrando a saída desses guerreiros que conseguiu vencer o envenenamento em Jaíba, no norte de Minas. Jornalista Oi Teixeira, blog Neca Jaíba.